dia, pessoal. Mais um dia aqui na peleja, né? Dando uma limpada aí. Olha lá, Marlos, eu lá plantei mandioca lá, ó. 10 pés de mandioca, tem 2 canteirinhas ali já, ó, pra plantar o alface. Agora eu tô dando uma limpeza aqui, aqui, ó. Tá plantado quiabo, Marlos, aí, ó. Os quiabos estão nascendo. Aqui hoje. Vamos descer. Vou limpar ali, ó, onde tá a couve, ó. Tá muito chuva. A couve tá ficando bonita de novo, né, ó? Ah, então, eu ia arrancar, vou arrancar. Não, mas não compensa arrancar não, Zaia, tem que deixar, ela vai brotar, ó. Não, mas vou arrancar um pouco, né, tem muito, eu vou aqui e vou fazer outras coisas, sei lá. Muita coisa. Ó, trouxe um café com bolo pra você, você quer? Quero. Mas só essa xicrinha? Só. Eu não peguei um copo grande, peguei esse aí mesmo. Tá doce um café, hein? Ficou doce, né? Vai ficar uma peleja aqui, hein? Ah, o mato cresceu, hein? É só mostrar agora, depois. Pra tirar pra em algum lugar, pra não... E nós tá sem rastelo, vai ter que comprar um rastelo. Bom dia, meus amigos. Bom dia, minhas amigas. Como vocês estão? Espero que vocês estejam todos bem. Eu aqui estou bem, graças a Deus. Mais um dia aqui na chacrinha, como o Zaia disse, né? Mais um dia de trabalho, mais um dia aqui para cuidar da nossa rocinha, gente. Porque é o tempo que nós temos mais, é no final de semana, né? Para cuidar aqui. Então, nós vamos estar cuidando. Eu trouxe lá da minha casa, minhas amigas e meus amigos, umas flores minhas, né? Vou estar colocando ali na frente. Eu ia fazer almoço, mas não tem água, então vou esperar a água vir, né? Pra depois fazer. Coloquei o feijão lá de molho. Depois vou estar fazendo almoço, gente. E vou estar cuidando aqui da nossa rocinha que Deus nos deu, né? É uma benção para nossas vidas. Uma coisa que era impossível para mim, Isaías. Deus se tornou realidade, né? Porque Deus faz assim. Deus, ele pode todas as coisas em nosso favor. E nós estamos aqui hoje, feliz da vida. E adorando a Deus, louvando a Deus por mais esse amanhecer aqui na nossa rocinha. Escutando o galo da Fátima cantar ali, os dos vizinhos, né? É muito bom escutar a natureza, tudo aqui que tem de bom nessa rocinha. E vou estar mostrando para vocês, viu, meus amigos e amigas? Aqui choveu, gente, desde quinta-feira à noite até hoje, né? É, amanheceu nublado, agora que o sol está aparecendo, mas está muito gostoso. Aí às 11 horas está linda, como eu mostrei para vocês de manhã cedo, né? Está muito linda. Perfeição de Deus, gente, aqui tá tudo muito bonito por causa da chuva, né? Glória a Deus por isso. Eu vou estar pegando as minhas flores lá de dentro do carro, senão vai murchar, né? Colocar lá na frente e ver o que vai dar para mim fazer. Olha só aqui, meus amigos, eu trouxe essas plantas, ó, lá de casa, aquela lá, coloquei aquelas ali na tampa da fossa, né? Então tava querendo plantar minhas rosas do deserto, gente, ó. Mas eu tenho que escolher um lugar. E essa terra aqui tá tão fofa porque choveu. Olha lá o buracão que fez ali perto da fossa. Então eu tô com medo de entrar aqui e ela me atolar também, ficar cheia de barro, né? Mas eu vou ver o que eu faço para me plantar essas florzinhas, né? Ficar bonitinho, vamos ver. Olha aqui, meus amigos. A Isa mandou aqui, ó, forrar esse corredorzinho aqui, ó, porque para não entrar inseto lá dentro da casinha, né? Aqui dentro, né, ó, aí falta forrar ainda esse cômodo todinho, que não foi forrado, né, mas aqui já foi, ó, aí a gente vai forrar as outras partes, que é o banheiro, é, o quarto ali, só acho que o ano que vem. Aqui é só pra não entrar inseto pra dentro, né, de casa. E o tempo tá assim, gente, ó, bem formado pra chuva, né, ó, e as plantações tá toda agradecida a Deus, nós também, né. Então vamos ver o que nós vamos fazer ali com a florzinha. Bora ver ali, meus amigos, se eu vou conseguir fazer ali, é, organizar aquelas florzinhas, né? Vamos ver se eu conseguir, se vai ficar boa. Bora lá. Ai, que linda, gente, ó, vou tirar, achei melhor tirar, vou plantar na terra mesmo.
Meus amigos, já organizei ali as florzinhas que eu trouxe de casa. É, ajeitei do jeito que eu sei, né, gente? Porque da minha maneira. E eu gostei. Eu vou mostrar para vocês como que ficou ali. Vamos ver se vocês vão aprovar, se vocês vão gostar. Bora lá, eu gostei. Olha aí, meus amigos, como que ficou as florzinhas que eu trouxe lá de casa. Olha, eu achei que ficou linda, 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 porque eu não sei assim decorar, né, gente? É jardim, não. Eu tô tentando fazer uma coisa aqui para minhas plantinhas ficar bonita. Ó, aqui é o meu pé de ipê, né? Que vocês já conhecem. Aí aqui debaixo dele eu coloquei algumas plantinhas que eu achei que ficou super linda. E plantei, gente, também bastante anziora, que o tempo tá de chuva, elas vão ficar lindas. E aqui eu plantei a minha rosa do deserto. Olha só, que show essa rosa do deserto, gente. Fala a verdade, ela tá linda, né? Eu tenho três, gente. Aí eu não trouxe a outra, só trouxe duas. Aqui, gente, eu fiz assim. Plantei também bastante anziora e plantei a minha outra rosa do deserto, que tá de botão, né? Logo, logo ela vai abrir. Aí, gente, eu vou limpar aqui esse tijolinho. Vai ficar assim por enquanto, gente, ó. Eu achei lindo. Olha só. Né? Muito lindo ficou, gente. Eu gostei. Vocês gostaram? Diz pra mim se vocês gostaram, né? Que eu achei linda. Ficou bom, Zaia? Ficou bom. Ficou bonito, não ficou? Vou depois, né? Vamos arrumar aqui, ó. É, ajeitar certinho, gente. Aí, gente, eu vou trazendo as plantinhas, né? Porque eu quero trazer elas pra cá. E eu achei que ficou coisa mais linda, gente. Fiquei apaixonada, né? Eu vou tirar aqui essa terrinha do tijolo que tá enfeiando. E vou mexer com comida. Zaia já carpiu bastante lá, tá ali cansado. Tem que comer, né, gente? Senão não aguenta, né? A gente faz muita coisa aqui na chacrinha. E tem que comer. Olha aqui, gente, essa flor minha aqui. Essa plantinha minha aqui é linda, né? Tem bastante pra me trazer ainda, gente. Só que como o carro é pequeno, né? Eu trouxe a quicoube, né? Linda, linda, linda. Vim aqui na horta da Nora, gente. Vou pegar umas três beterraba dessa, me cozinhar no feijão. Tá pequenininha, mas dá, ó. Olha aí. Né? Depois eu falo pra ela que eu peguei. Vai fazer farta. Já tá acabando mesmo? Ó, que bonitinha, gente, ó. Tem umas bonitinhas, né? Olha aí. Quatro. Quatro dá pra mim, Isaías. Cozinhar no meio do feijão, né, gente? Ó. Tá bonitinha. Pequenininha, mas bonitinha. Saudáveis. Olha aí, gente. Isaías carpiu tudo aqui os quiabos, né? Assim, o mato que tinha no quiabo, né? Ó. Eles estão grandinhos já, ó. Bem grandinhos. Só que tinha que ter rastela pra rastelar, né, gente? Porque como tá chovendo aqui, ó. É chuvoso, graças a Deus, o tempo. O mato nasce de novo, né? Mas ele carpiu bastante, ó. Tem enxada pra tudo quanto é canto. Vou ver se eu ainda acho uma cenoura aqui também pra cozinhar no meio do feijão, gente. Vou arrancar essas daqui, gente. Tá pequenininha, mas pra cozinhar no feijão dá, ó. Né? Lavo lá. Essa aqui eu vou deixar que tá muito pequenininha. Se eu acho outra aqui. Maior. Essa aqui tá maior, gente, ó. Arranquei umas pequenas também. Sempre saem umas pequenas, né, gente, no meio. O mato aqui tá grande. Mas tem cenoura aqui, viu, gente? Mas aqui... Pra arrancar, ó. Até não vou arrancar muito também não, porque eu vou... Ó. Essas aqui dá, né? Pra pôr no feijão. Vou levar lá e vou fazer a comida, né, gente? Que agora, graças a Deus, chegou a água. Graças a Deus. Olha aí, gente. Eu já limpei aqui, ó. A beterraba, a cenoura. Agora eu vou cozinhar no feijão. Joguei uma aguinha aqui nessa área, gente, pra ficar mais... Limpo, né? Não tão limpo porque o cachorro faz uma sujeira, né? Mas tá bom. Olha o tempo. Pra chover. E olha só que lindeza. Vai ficar muito bonitinho depois que as rosas tiver todas aqueles botões soltos, gente. Daí vai ficar lindo, né? E tá gostoso, hein? Tá muito gostoso aqui, gente. Meu feijão já pegou pressão. Daqui a pouco fazer arroz. Olha aí, gente, a rosa da minha nora tá saindo botão, ó. Que linda. Acho que ela nem viu ainda. Essa rosinha saindo botão. Olha só, gente, as beterraba nasceu aqui, ó. Olha aí. Tá vendo? Só que eu falei pra Zaia não carpir não, senão eu ia carpir elas, né? Aí eu vou, depois do almoço eu vou carpir. Olha como que tá linda aqui as, agora, por causa da chuva, gente. Essas cebola, né? Olha lá.
Eu acho, meus amigos, que esse cacho de banana já tá bom pra tirar, ó. Eu acho, né? Olha como é que ele tá. Não sei se o Isaías vai querer tirar hoje, ó. Já tá até rachando aqui. Os passarinhos já tá querendo picar, né, ó. Acho que eu vou ver se o Isaías arranca ele hoje, né, arranca. Isaías voltou a fazer dois canteirinhos aqui, ó, pra plantar, acho que alface, alguma coisa, gente. Porque ainda nós não comeu a mandioca lá, né? Então vou plantar, por enquanto, aqui de novo, que já tá estercado, né? Quando eu pegar a mudinha, vou plantar aqui. Olha aí meus pezinhos de... como é que se diz, gente? Eu esqueço, gente. Misericórdia. Morango, gente. Já tá dando florzinha de novo. Tinha morrido tudo. Lembra que eu mostrei pra vocês na época? Tava muito seco, né? Olha, hoje também tá muito bom, gente, pra plantar cenoura, né? Mas eu não sei se vai dar tempo. Muita coisinha pra fazer. Vamos ver. Tinha que dar um fim nesse mato aqui também. Acho que eu vou lavar a panela e vou voltar e vou carpir ele enquanto as coisas terminam. Ainda tem uns mudinhas de coisa aí, não tem? Você mandou? Mas ela respondeu? Respondeu. Você pediu o quê? 20 rabanetes e 50 de alface. E 3 mudinhas de pepino. Tá. Meus amigos, eu também não tô tendo alface, né? A Nora tem esse canteirinho aqui, ó. Vou pegar um pezinho e fazer pra mim os Isaías, né? Só um pezinho dá. Pra mim ele não vai ter ninguém aqui hoje, ó. Né? Só esse pezinho que dá. Olha o feijão, gente. Que lindo. Agora eu vou tirar a beterraba e colocar esses quiabinhos. Lá vai colocar, né? Meus amigos, acabei de fazer meu almoço. Muito simples. Usei bastante coisa daqui da chácara, né? Só o arroz e o feijão fora de casa. Vem ver o nosso almoço aqui, Isaías, mostrar para os nossos amigos. Aqui, gente, aquele feijão, ó. Tá vendo que delícia de feijão, gente? Quiabo aqui no meio, ó. Cenoura. A beterraba eu tirei. Nosso arrozinho, linguiça frita. Essa linguiça e nossa salada. É uma delícia a linguiça, hein? E salada, gente. Pensa que linguiça gostosa. Aí a gente vai almoçar. Olha. Que Deus abençoe a alimentação de todos nós, né? Que o Senhor Jesus não venha deixar faltar nem para mim, nem para você que passar aqui nesse vídeo. Que o Senhor venha suprir as nossas necessidades, tá bom, gente? Vamos almoçar comigo? Tô até a fome agora, mais fome ainda. Então vamos almoçar, né? Ó, que tá uma delícia, gente. Esse feijão tá irresistível, ó. Olha só. Que maravilha. Mostrou isso aí, ó. Mostrei. Olha. Aí. Cabinho, gente. Você... Olha, tá maravilhoso. Vamos almoçar isso aí, que nós já tá com fome, nós já trabalhou bastante, gente. Até tempo com a pouco, pessoal. Põe aí, Isaías, seu almoço. Olha só, gente, hoje tá muito gostoso, fresquinho, não tem muito inseto, né, Isaías? Mosquiteiro, porque tá bem fresquinho, com som de galo, isso é tudo de bom. Isaías tá com fome porque ele trabalhou bastante, gente. Já fez bastante coisa. E aí? Duas linguiçona. Pega aí. Vamos comer que nós merece. Alface. Isso aí. Vamos fazer cerimônia não, né? Cerimônia. Vamos pegar com o que é mais rápido mesmo. Aí. Mostra aí seu pratão bem bonito pro povo. Olha aí, gente. Olha isso, né? De louvar o Senhor, nosso Deus, por tanta bondade em nossas vidas, né? Ter o que comer, suprir as nossas necessidades, nossa fome, né, gente? Vou almoçar também. Tá boa? Tá derretendo o quiabo. Tá, né? Vou almoçar, gente. Olha só, meus amigos, esse feijão dá até para comer só ele, sem arroz, se quiser, de tão gostoso que tá, ó. Mas eu vou comer um pouco de arroz para sustentar, né, gente? Que eu vou trabalhar mais ainda na parte da tarde. Olha aí, gente, o meu pratinho, né? Ficou bem recheado. Agora eu vou almoçar. Deus abençoe todos nós, gente. Olha, amigos, vim aqui na Irmã Vera. Tô saindo daqui do quintal dela, ó. Olha o tempo de chuva que tá. Trovejando. Escuta. Olha aí, meus amigos. Aí já plantou aqui os alface, ó. É americano, Isaías? Acho que é alface americano, não. É crespo. É alface crespo. Já plantou? Agora tá querendo que eu planto o que aí mesmo, Isaías? Ó, gente, tá chuviscando já, ó. Rabanete? Mas aí não tem. A enxada, a faca, depois você vai perder ela. Tem que tirar o mato. Cadê a rabanete pra mostrar? Olha lá.
Deixa eu pegar ali pra mostrar pro... Pega a faca daí, senão você vai perder a faca. Aqui, gente, ó. A mudinha aqui, ó. Mais um pouquinho de alface e rabanete. Ah, tá canteirinha, filha. Eu vou plantar isso aqui rapidinho, gente, que tá vindo chuva. Tá vindo chuva nessa aí, ó. Olha o tempo, gente, ó. Glória a Deus por isso. Olha aí, gente. Tiago tomou banho de chuva com o Miguel. A chuva já tá quase parando. Olha a lama, gente. Olha só. Molecadinha aqui, Sirlene aqui, a Fátima. Esperando a chuva passar. Ó. Não vai na terra não, Radassa. Tá muita lama. E o verde só em fato de mato, de chuva, com a chuva junto, agora é um verde só, Selene, junto com o mato. É, mas é bom, né? Bom, é ótimo. Melhor é na casa do mato que as coisas estão secas. Ah, não, é belezura pura, Selene. Deixa eu ver. Chuvinha boa, gente. Ali, olha só, muito mato, mas também as plantas crescem, ó. Que belezura. Tô aqui cavando um buraco. Aí eu não quero que eu plante por aqui não, mas eu vou plantar por aqui porque eu acho bonito, acho que banana é enfeita. Vou plantar um pé de banana aqui. Aqui tá muito em cima do pé de coisa, mas eu vou plantar assim mesmo. Olha como é que a terra tá boa assim. Ah, essa tá bem estercada aí, né? Que isso? Mandioca, não é não? Mandioca, é mesmo. Acredita, ó. Olha, mandioca enfiada aqui, ó. Se eu puxar, eu quebro uma enxadão. Sabe se não tem uma raizona aí ainda? Tem uma raizona bem grande, ó. Mas eu vou coisar. Ó assim. É mesmo? Tamanho, ó. Olha, que Fátima. Mandioca, Fátima. Tem raiz de mandioca? Bem grande ainda, ó. É não, Marzilha, é outra coisa. Mandioca, menina, ó. Olha que dó. Uma batatona, mas... Arranca ela pra cozinhar. Era bom enxadão, né, Fátima? Ah, vai arrancar ela em pedaço. Não vou arrancar ela, não. Ela sabe que é até gostosa, Marzinha. Tá. Mas eu não vou arrancar tira ela, tira ela. Tem que ser com enxadão. Como é que eu vou arrancar essa mandioca aqui? Vai cavucando até se arrancar. A enxadinha vai desacunhar. Aí, você tá arrancando ela. Osaí! Desliga um pouquinho assim. Não, eu parecia gengibre. Mas não é gengibre, né? Vamos, Fátima, arranca aí. É um negócio aí, forte. Não, mas não é mandioca, não. Gente, não sai. Não sai, não? Não. Não é mandioca, não. Só se for enxadão. Sai, não. Desistiu? Desisti. Ó, é mandioca sim, ó. Fala pra mim, é mandioca ou não é assim? Parece formato de mandioca, vai ser lá o cheiro. Ai, gente, cansei. Tá bom, gente, deixa eu plantar meu pé de mamona, aqui. De mamona. De banana. Pronto. Olha aqui, meus amigos, essa muda de banana que a Fátima me deu, eu vou plantar aqui. Esse aqui mesmo. Zaia não quer não, porque eu não queria banana perto da casa, mas eu acho bonito, gente. Banana. Vai ficar aqui, né, Cí? É. Aí. Agora é só arrumar aqui, gente, ó. Depois eu mostro certinho pra vocês. Essa pezinho de banana bonitinha. Bonitinho é mais que eu plantei muito em cima do pé de mamão. Mas tá bom. Ah, aí, gente, ficou linda, né? Mas você vai ter que tirar esse pedaço. Vou coar um cafezinho aqui, meus amigos, pra Linda, Ismael e nós. Tem bolo ali pra nós tomar. Grava aqui o cafezinho. Sim. Pode. Fazer um café porque já deu tarde, gente. Já trabalhou, já almocei, né? Agora é hora de tomar café. Tô nervosa. Ele é Camila, então. Oi, Smart. Oi, dá até almoço? É bolo simples. É. É de tomar café só, puro. Cuidado. Menina, meu bolo ficou fofinho, tão delícia o bolo. É, obrigada. Aí, gente, o cafezinho da tarde, que esse bolinho de seda aí que o Isaia comeu. Fátima tá ali toda bonitona, colorida, gente, ó.
Tudo bem, né, pessoal? Ó. Tá bonita, tá alegre. A Arminda também tá aqui, gente, ó. Comendo um bolinho, né, Arminda? Boa tarde, pessoal. Ó, um cafezinho gostoso. Tem. Agora nós temos aqui a casa da Margita pra vir tomar café. Só olha, isso. Gostoso. Bom demais, viu? É bom, né? Mas só que o café parece que ficou fraco, né? Não ficou fraquinho o senhor lendo café? Não pegou ainda não, né? Bebe pra você ver, eu acho que ficou fraco. Imagina, olha o cara. Olha aí, meus amigos, que mulherada bonita, ó. Tomando um cafezinho da tarde. A Sirlene, a Arminda e a Fátima. Fátima já comeu a operação de bolo? Comi. Eu tô cheia. Eu almocei muito tarde. E o tempo tá bonito, né, Arminda? Fresquinho. Ah, pessoal, hoje eu almocei um almoço muito delicioso, hein? Hoje eu comi, sabe o que de almoço hoje? Arroz, feijão. E aquele ovo caipira frito, pessoal. Olha aqui. Tudo de bom, né, Arminda? Delícia. Na banha. Não, na banha mesmo. Na banha de porco. Olha só, gente, que gostoso, ó. Isso é muito bom poder ter um lugarzinho para receber as pessoas. As criancinhas estão tá aí, ó. Meus amigos, vou mostrar para vocês aqui os tapetes que a Arminda tinha na casa dela, que ela usava, não estava usando mais, me deu para mim usar aqui. Mas tem uns tapetes que eu tô com dó de usar aqui, como esse mesmo aqui, ó. Que bonitinho. Vou levar para mim usar em casa, porque esse tá branquinho demais. Ah, esse aí dá dó, hein? Dá dó. Esse aqui também... Dá dó. Bonito. Esse aqui já é cara de sítio. Bonito, né? Já é escuro. Esse aqui também. Igual ela disse, é uns tapetinhos que ela tirou da casa dela. Mas dá dó, gente, ó. Né, de usar. Porque aqui é muita terra. E esse aqui também. Olha assim. Esse aí é mais claro ainda. Mais claro, né? Mas pra usar aqui no sítio, gente, dá, né? Porque muita coisa pra gente comprar, pra gente trazer. Então o que a gente ganha é bem-vindo. Deus abençoe grandemente, Arminda. Foi ela aqui que deu, Arminda. É que ela não tá usando tapete mais na casa dela. E esse daqui era que ela usava lá, ela tirou, guardou, agora ela me deu. Aí quando ela fazer a casa dela aqui, ela não vai ter. Nada, nada. Eu vou preparar outro pra você. Ah, a menina tem dinheiro, filho. Ela compra quanto tapete ela quiser. É bonito, né? Depois aqui eu vou levar lá pra casa. Fica aí, Noel, ó. Deus abençoe. Olha o meu pé de alecrim, como que tá lindo, gente. E esse pé meu de couve tá cheio de mudinha pra replantar. Aí aqui eu tenho esse pé de banana. E agora eu plantei esse outro aqui, né, gente, ó. Aí, eu acho que eu plantei muito perto do pé de mamão. Mas eu vou deixar, não vou retirar, não. Deixar aí. E olha como que tá bonito o meu pé de penicilina. Lindo, com essa chuva, gente, tá lindo. Hortelã, gente, se alastrou por ali, ó, tudinho, no meio do mato, tem um monte. Agora eu vou ver se eu faço mais um pedacinho de coisa aqui, gente, pra mim... Ou não, como é que fala? Vou fazer uma plantaçãozinha de alface por aqui. Vou ver na onde. Olha aí, meus amigos. Carpi agora aqui, né? Já tá de tardezinha. Esse corredor aqui, ó. Né? Aí, mudei algumas mudinhas aqui de... Esqueci o nome disso aqui, Jesus. É, quiabo, gente. Foge da mente. E aqui, meus amigos, ó. Algumas beterraba que nasceu, ó. Beterraba tem que ser de mudinha mesmo, melhor, né? Ó, nasceu algumas. Eu carpi aqui, tem alguns aí. Deixar pra ver, né, o que vai virar. E eu tava carpindo aqui onde tem o pé de abóbora. Mas aí falou pra mim deixar, que ele vai dar um jeito de matar essas gramas aqui, gente. Porque tá muito forte, né? Eu carpi só um pedaço aqui, ó. Limpei o meu pezinho de colorau, né, gente? E aqui eu plantei aquelas mudinhas de alface, né? Que as Cusaias pegou. Vou mostrar onde ele plantou. Aqui, gente, é onde ele plantou rabanete. Olha aí, né? E lá, nós não ia plantar mais, ele plantou alface, né? Como eu disse pra vocês. E ficou assim, gente, ele carpiu bastante, eu carpi também agora, tô super cansada. Só que não adianta, né, gente, carpi agora tanto, por quê? Choveu bastante, vocês podem ver que a terra tá bem molhada. É só tirar o mato de lugar, né?
Aí só limpei aqui o corredor aqui, ó. E tá bom demais. Tô suando, gente. Suando mesmo. Olha que não tem nem sol. Isso aí, gente. Serviço de hoje, né? A glória de Deus. Já fechou todas, ó. Bananinha ficou bonitinha aí. Aqui tá assim. O povo saído tudo. Vou ver pra onde foram. Olha aí, gente, ó. Consegui duas mangas. Elas parecem estar verdes, mas tá madura, viu, gente? Olha aí pra vocês verem, ó. Agora eu vou chupar. Tiago, o que me deu? Tá lascando pau aí no pé de manga. Não caiu não, Tiago? Olha aí, gente. Olha o tamanho da manguinha, gente. Mas pensa a manguinha doce. Fátima tá ali, Luá, ó. Deliciano. Olha, gente, que gostoso, ó. E o cachorro aqui, gente, não sai de trás de nós. Onde nós vai, ele vai. Muito gostoso. Já é quase, já é umas 6 horas, né? E eu tô mandando a Silene lá fazer a janta pra nós. Vamos lá. Vou fazer janta, meus amigos. Agora, né? Aí a Fátima vai vir. Essas lâmpadas aqui que o Zaias comprou é de LED, Zaias? É. Sensor. E sensor, gente. Elas acendem, apagam. Aí eu vou fazer aqui uma sopa de mandioca, arroz e feijão que eu já fiz. E vou fritar a linguiça de novo, que foi o que eu trouxe, né, gente? E tá bom demais. Olha aí, gente, a janta ficou assim, ó. Ó. A Selene trouxe uns pedaços de costela, joguei aí dentro da sopa, mexe aí, pra nós ver, Thiago. Tá bem grosso, tá vendo? E nós vai jantar, gente, porque não tem energia, o celular tá acabando a bateria. Pode pôr aí, Thiago, a sua janta. Vamos pôr um pouquinho. Começou a sopa de... Sopa de cardo? Um arroz? Sei. Ô, gente, talvez volto... Não, não vou voltar. Vou ver se, porque a bateria tá acabando. Vamos ver o que dá pra fazer aqui, tá? Olha aí, a sopa ficou uma delícia. Ainda que não dá pra vocês ver certinho. Tô com o celular aqui da menina. Olha aí, gente. Tem pessoal comendo até em cima da cama, porque... A Sirlene tá ali, a luz de vela, ó. Não bebe não. Vela aqui, ó. Que arroz? E sim, Sirlene. Marido de Fátima tá aí, ó. Tá. Colocando a comida dela. É mesmo, tem um restinho de salada ali, esqueci, ó. Tem ali, ó. Eu esqueci de falar. Tá. Olha, gente, que tá escuro. Bem escuro. O povo ainda tá jantando, olha aí. Molecadinha. O Zaia já jantou, gente. O Zaia já jantou. Tá, não dá nem pra ver o rosto do Zaia direito. Olha aqui, Zaia. Oi! Gente, tá relampeando, hein? Olha só. Olha só. Corta essa folha aqui, ó. Bom dia, pessoal. Hoje é domingo. Eu falei que minha bateria estava acabando, mas ainda tem um pouquinho aqui. Eu vou gravar o Zaia cortando o cacho de banana que já está na hora. Aí, pessoal, vou cortar, pessoal.
Eita. Não aguentou, gente. Caixa grande. Olha. Levanta ele aí. Vamos pra lá, pra nós mostrar. Olha aí, gente. Ele é bem grande. Olha aí, gente. Isso aí eu não aguento ficar mostrando, não, porque ele tá muito pesado. Olha o tamanho das bananas, ó. Que lindo que tá, né? Então é isso aí, gente, ó. Arrancamos o cacho de banana que já tá na hora. Olha cada pencona de banana, ó. Tá grande que o Zaia não aguentou segurar ele, não. Vou ajudar o Zaia a levar o cacho de banana, gente, porque ele tá pesado. Ai! Ai, ai, ai. Pensa um caixão de banana, gente, ó. Oi, tá lindo, hein? E tá chovendo, gente. Fica todos com Deus. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Se você chegou aqui até agora, Deus abençoe grandemente você. E vamos embora que tá chovendo. Não vai dar pra fazer mais nada aqui hoje, ó. Tá de chuva. Uma ótima semana a todos. Deus abençoe. Fica todos com Deus. Viu, mostra aqui. Só da tua mãe. Deixa eu mostrar pra Creu, né? Olha a pinta da banana. Vira lá ao contrário. Passei, irmã.